Família, 2 coelhos com a cacetada só. Essa faveira de bolota linda, toda brotando. E a trilha sonora aí é da Sariema. Vocês lembram de uma foto que eu postei de um ninho de Sariema, onde tinha uma Sariema e um ovo, um filhotinho de Sariema machucada. Essa não sobreviveu, mas ficou o ovo. Eu monitorei esse ovo aí e aí ele desapareceu. E aí ontem eu topei com a Sariema e esse filhotinho. E eu fiquei muito feliz, porque com essas queimadas aí, teve um ninho aqui na parte baixa que queimou. O ninho de Sariema. Então as bichinhas ainda continuam por aqui, né? E prosperando. Mais um filhotinho aí. É uma orquestra maravilhosa.